Olá, sou eu de novo e hoje na aula 6 nós aprenderemos alguns elementos básicos para operar uma câmera. E conosco estará presente o cinegrafista, o famoso Pica-Pau. Ele tem 25 anos de estrada e já atuou em importantes novelas e eventos esportivos, reportagens da Rede Globo e das grandes televisões brasileiras. Ele vai dar para nós algumas dicas de como operarmos basicamente uma câmera. Muito bem, Pica-Pau, como que afinal de contas, a gente liga essa câmera? Bom, para ligar essa câmera, vamos começar do princípio. Ou liga por cabo de AC ou bateria. Ligando um desses dois, aí vamos acionar a câmera. Tem esse botão aqui junto com o do vermelho. Você jogando todo para cima, ela vai ligar a câmera. Você trazendo para o meio, ela desliga. Se trazendo toda para baixo, ela vai se transformar num VT que você vai assistir no seu viewfinding, que vocês falam monitor. Tá? Que o nome correto se chama viewfinding. Ah, perfeito. E quais outros recursos que ela tem? Por exemplo, esse dispositivo aqui, qual é a finalidade dele? Esse dispositivo aqui, esse dispositivo é simplesmente para foto. Quando você quer bater uma foto, então ela vai batendo, memorizando o que você está gravando. Tá. Aqui é o disparo do Playhack. Chama Playhack. Ah. E dispara para poder gravar. Perfeito. E aqui adiante? Aqui é o zoom. Uhum. Tá? Você leva e traz, leva e traz. Ah, ok, muito bem. E quais outras funções que você considera importante para que a pessoa entenda, pelo menos minimamente, de como operar uma câmera? Olha, o sistema básico dela tem que conhecer alguma coisa de câmera, vamos lá. Então aqui ela tem o manual dela que vem a ser o menu. Então aqui é o menu. Uhum. Dando para pegar? Isso. Então, tudo aqui, ela corrige o branco, black white, tem o nível de microfone, spot. Então, ela tem várias coisas. Entendeu? Então, você vai ter que trabalhar com foco manual ou foco automático. Então, você trabalha no manual aqui, vai aparecer uma outra chave aqui, então vamos lá. Então ela vai aparecer outro. Deixa ela entrar. Entrou. Então trazendo esse anel aqui que eu estou mexendo, vou jogar para o foco. Tá? Então eu vou trabalhar com foco manual. Se eu jogar exposição, vou trabalhar com a íris manual automática. Então eu vou trabalhar com o conjunto manual automático. Hoje em dia, para trabalhar com essa câmera, não precisa ter muito estudo. A câmera faz tudo sozinho. Muito bem, então. Eu queria agradecer ao Pica-Pau por essa importante colaboração que ele deu para a nossa aula de hoje. E a você, curtista, muito obrigado por estar aí nos assistindo.